49,50. Levantamento acontece. Bate a debate. Vamos lá. Chega na bola. Ele também começa. Ele levantou. Tentou mais à frente. Melhor posse de bola. Volta para a Iago. Iago briga. Enviada a bola para trás. Ela vem. Bateu nas costas. Mesmo assim, não pegou. Partiu para a bola. Tentou levar. Não tem a marcação do jogo. Mexeu a bola. Foi para fora.